canal, tudo bom? Hoje eu sou o canal de Larry Blue Ghost. No vídeo de hoje eu vou fazer o evento do deserto voltou no Adopt Me. Então vamos no vídeo. No vídeo de hoje eu vou fazer o evento do deserto voltou no Adopt Me. Então vamos lá. Bom, basicamente, bom, tanto faz que eu não gravei um vídeo do mostrador do deserto, mas a gente, vamos lá, eu tenho uma coruja montada aqui. Mano, essa coruja aqui é de mais de 2 anos, desde que eu vou arrumar ela. Pronto, esse pet é um pet de um evento mais de 2 anos que esse pet foi criado lá no evento de Natal de 2020. Então, vamos ver o lugar onde tinha, cadê o lugar? Vamos snow, vamos. Esse aqui, ó, esse aqui é o lugar onde tinha o pet NPC, que é o pet não jogável. Então, vamos mostrar. Bom, e finalmente aquele gato lá chegou. Graças a Deus. Vai sumir mais de 8 horas. Tem bastante que a gente vai conversar, porque já tá assim. A gente vai conversar. Aqui temos as roupas pra gente comprar. As roupas para os pets, os brinquedos, até tem o cático. Mas a gente vai comprar o gato bastete, que é o as bianquete. Então, vamos comprar, porque eu tenho muitos bucks. Então, vamos lá. 1, 2, 3 e já! Pronto! Ganhei o pet! Ele é raro. Eu vou adicionar meu favorito aqui, ó. Olha esse gato, gente! Mano, eu fiquei muito feliz, tá? Vou deixar. Aqui é os bichinhos lá do. É os bichinhos de Bobux, que é esses bichos aqui que andam muito feio. Pelo amor de Deus, vai embora. Aqui é os vinhos que eu nem comprei ainda para os meus pets. A da vaca. Lembra? Bom, basicamente não vou comprar as roupas porque aqui. Mano, mas você tem tão cara assim. Bom, esse foi o vídeo. Se inscreve no meu canal e me segue nas redes sociais. E como Instagram, Twitter, like, etc. Então, até a próxima. Um beijo, minha gente.